Oito detentos fugiram do presídio de Alfenas. A informação foi confirmada pela Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, a SEJUSP, na tarde desta quarta-feira. A fuga ocorreu na noite de terça-feira, dia 30 de novembro. O modo em que os detentos fugiram ainda é investigado. Segundo o Departamento Penitenciário de Minas Gerais, um procedimento interno foi instaurado pela direção do presídio de Alfenas para apurar administrativamente as responsabilidades e circunstâncias da fuga. A Polícia Civil encaminhou perito à unidade prisional para as investigações. De acordo com o delegado regional de Alfenas, Márcio Bijalon, os detentos cerraram as grades da cela, conseguiram chegar ao pátio externo e conseguiram fugir do presídio com o auxílio de uma corda. Já encaminhamos um perito ao local para auxiliar a Polícia Penal na investigação e temos a dizer que oito indivíduos cerraram a cela, ganharam o pátio externo e por meio de uma corda se evadiram do presídio. Buscas estão sendo feitas pela Polícia Civil e Polícia Militar para localizar e deter novamente esses indivíduos. Os ex possuem diversos tipos de crime, roubo, homicídio e tráfico de drogas. Pedimos para a população, se tiver alguma informação, ligue 181-190 ou venha diretamente à delegacia. O sigilo é garantido. De acordo com a SEJUSP, as Forças de Segurança de Minas Gerais estão empenhadas na busca pelos foragidos.